Tem várias coisas com brincar. Eu gosto de brincar de quebra-cabeça. Pega-pega ajuda. Senhor barriga. O meu favorito é esconde-esconde. Queimada. No parquinho a gente se esconde muito bem. Dá pra se esconder atrás da árvore, na casinha. Eu gosto de futebol, de ninja e do bate-lata. Yeah! O que eu gosto de brincar? Brincar de carrinhos. Bonecas. Montar prédio. Montar naves. Eu gosto de fazer princesas. Eu sei fazer a Aurora, a Ariel, a Cinderela e a Branca de Neve. Aqui no SESC eu aprendo que a amizade é pra vida inteira. Eu aprendo a escrever um pouquinho. Escrever. Aprendo um monte de coisa. Aprendo a respeitar, amar, um monte de coisa. Ah, primeiro a gente começou a aprender borboleta, agora estamos aprendendo sobre flores. A gente fez um vulcão, a gente fez uma maquete sobre o trânsito. Atividade de lápis carvão. A gente senta no tapete. Daí a gente ajuda a prof. Escrever, ler. Ah, eu faço teatro. Eu faço movimentos corporais. Quero ser veterinária. Professora. Polícia. Médica. Um adulto. Quero ser goleiro. Ou engenheiro mecânico ou jogador de futebol. Quero ser cantora. Eu quero ser modelo. Eu não, eu vou querer ficar aposentado. Engenheira aeronáutica. Eu quero trabalhar aqui no SESC. Eu gosto no SESC que tenha vários amigos. Os matos, as naturezas que tem aqui, eu gosto bastante. Eu brinco, me divirto, faço travessuras. Quando eu tô aqui no SESC, parece que eu tô em casa. Eu gosto de encontrar minha professora, meus amigos e de brincar. Aqui no SESC, eu faço atividade e depois brinco. Tenho um monte de amigos. Sala de jogos, do ping-pong. O SESC, ele é bem legal, que dá de aprender coisas, que dá de fazer teatro, ir na biblioteca, informática, comer também. Banana. Feijão. Maçã. Abacaxi. Eu também gosto de frango. Enroladinho. Comida saudável. De vez quando é pão de queijo, de vez quando é bolo. Futuro. Como dizer, deixa eu ver. É o futuro. O que vai vir pela frente? Tipo, amanhã vai ser um futuro.
O amanhã é uma coisa boa. Não pode se explicar o futuro, porque a gente não é vidente ou coisa assim, né? Eu sei cantora, eu sei atriz. Futuro pra mim é uma coisa que ainda vai acontecer.